Vamos falar aqui sobre a eleição na Colômbia. A Colômbia elegeu neste domingo Gustavo Petro, de 62 anos, primeiro presidente de esquerda do país. O ex-prefeito de Bogotá derrotou o candidato da direita, Rodolfo Hernandes, de 77 anos. O Petro obteve 50,44% dos votos e Hernandes, 47,31%. A gente vai falar sobre essa eleição com André Kaisel, ele que é professor do Departamento de Ciência Política da Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Olá, André, bom dia, seja bem-vindo. Olá, Marilu, bom dia, Rafa, bom dia a todos os ouvintes da Rádio Brasil Atual. É um prazer estar com vocês mais uma vez. Prazer é o nosso, André. Bom, inicialmente, acho que a gente pode falar um pouco sobre a trajetória de Gustavo Petro, né, André? Ele, um ex-guerrilheiro, que pela terceira vez aí tentou a presidência da Colômbia, dessa vez conseguiu. Inicialmente, acho que hoje a gente é bom falar do perfil do Gustavo Petro. A gente vai falar aqui vários pontos, né, sobre essa eleição, mas vamos começar. Quem é Gustavo Petro, André? Bom, acho que primeiro é bom retificar algumas informações inverídicas que têm circulado, infelizmente, na grande imprensa brasileira, né? Ontem à noite, o jornal O Estado de São Paulo divulgou que Petro é um ex-guerrilheiro das FARC, das Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia. Isto não é verdade. Ele pertencia a um outro grupo armado, o M19, o Movimento 19 de Abril, que era um grupo guerrilheiro dos anos 70, 80, e que no final da década de 80, né, depôs as armas e foi para a luta institucional, né, participando do acordo que deu origem à Constituição colombiana de 1991. Mas, infelizmente, né, muitos líderes do M19, inclusive seu candidato à presidência em 94, Carlos Pizarro, foram assassinados pelo paramilitarismo de extrema-direita na Colômbia. Petro, no entanto, sobreviveu e conseguiu se tornar um político na vida institucional colombiana bem-sucedido. Ele foi eleito prefeito de Bogotá, como você mencionou, né, e depois senador por diferentes mandatos, e esta era a terceira eleição presidencial que ele concorria. Em 2014, ficou ali mais ou menos no terceiro, não me lembro agora se terceiro ou quarto lugar, acho que terceiro lugar. Segundo lugar em 2018, chegando ao segundo turno contra o atual presidente Iván Duque, e agora ganhando eleição contra esse candidato que, enfim, era uma espécie de populista de direita, né? Populista entre aspas, enfim, uma figura que se apresentava como outsider, Rodolfo Hernández, né? Então, é uma trajetória antiga, né, e que, de alguma maneira, né, representa, finalmente, não apenas a chegada da esquerda colombiana ao governo, mas a sua inserção definitiva na vida legal. Porque a esquerda colombiana historicamente foi proscrita, né? Muita gente se pergunta por que a guerra civil na Colômbia se prolongou tanto. Se prolongou tanto porque as forças de esquerda, quando tentavam uma via institucional para chegar ao governo, eram mortas, como foi o caso de Carlos Pizarro em 2019, como foi o caso dos candidatos da União Patriótica, que é um outro partido. Foi criado por ex-combatentes das FARC nos anos 80, 90 também. Então, é uma vitória muito carregada de significados. Exato, vamos lá. Agora, em relação à formação, né, do Gustavo Petro, economista, ele é especialista, especializado também em meio ambiente, né? Enfim, ele foi preso, torturado, né? Isso, André, e foi o exílio dele foi na Europa, né? Se não me engano, na Bélgica, não é isso? Sim, é bom mencionar, né, porque é isso, a grande imprensa, tanto na Colômbia como na América Latina em geral, eu dei o exemplo do Estadão aqui no Brasil, o trata sempre como ex-guerrilheiro, né? No caso, até uma jornalista muito ligada ao uribismo, né, Vicky Dávila, na Colômbia, fez um post às vésperas da eleição, né, ex-guerrilheiro ou guerrilheiro ou engenheiro, né, quem será o novo presidente? E aí o próprio Gustavo Petro respondeu a ela no Twitter: olha, eu sou economista, ele é formado em economia
e, como você disse, especializada em meio ambiente, e isso ficou muito forte no discurso da Vitória ontem, em que ele deu muita ênfase à importância da justiça ambiental ao lado da paz, da justiça social, como tripé do seu programa, do que ele considera um governo da vida, né? Como sendo aquilo que vai orientar o seu governo. E falou bastante dos temas ambientais, inclusive nas relações internacionais com os Estados Unidos e com os países latino-americanos. Então, podemos esperar, né, um governo que procurará, em alguma medida, atender às demandas dos movimentos ambientalistas, dos povos tradicionais, da conservação ambiental como um dos eixos da sua atuação. Exato, e ele já falou, né, um país menos extrativista, né, e com mais ênfase, como você falou, nessa questão aí do meio ambiente, um outro modelo, né, um outro modelo econômico para o país, né, e baseado também numa reforma agrária, né, quer dizer, vai lá no dedo na ferida aí também, não é isso, André? Sem dúvida, quer dizer, a questão da terra na Colômbia é uma questão, como toda a América Latina, né, secular, desde o período colonial, e que foi uma dos motores do longo conflito armado, desde os anos 50, 60 até hoje, né, a expulsão de camponeses das suas terras pelo latifúndio, e mais recentemente pela mineração, né, com o uso do paramilitarismo para isso, né, o país que mais mata líderes camponeses, sociais, sindicais na região, quiçá no mundo, né, e é um dos pontos pendentes dos acordos de paz firmados pelo ex-presidente Juan Manuel Santos com as Farc, incluía a solução da questão agrária, e Petro traz isso, né, pro seu discurso da Vitória ontem, e é um sinal muito importante, porque uma das regiões, por exemplo, em que ele mais teve uma votação maior foi no Vale do Cauca, que é a sua região região onde ele se fez politicamente, né, ou melhor, a sua vice, perdão, Francia Marques, né, é oriunda dessa região, ele foi prefeito de Bogotá, mas ela é da região de Cali, né, e é uma região onde o conflito agrário é muito intenso, e onde matam-se muitos líderes camponeses, né, então, no sul da Colômbia. Então, nesse sentido, é muito relevante esse ponto da reforma agrária. Exato, e taxação de grandes fortunas também, né? Existe aí essa promessa também, não é isso? Pois é, esse é um ponto que é interessante pensar que na primeira onda, no primeiro ciclo progressista latino-americano, no começo do século, assim como a questão ambiental, que ele enfatizou bastante no seu discurso, inclusive interpelando o progressismo latino-americano nesse sentido, outra questão que ficou pendente foi a questão da justiça tributária. Mesmo aqui no Brasil, nós não tivemos, nos governos do PT, a regulamentação do imposto sobre grandes fortunas, e foi de mais ou menos assim nos outros países que também tiveram governos de esquerda ou centro-esquerda. As estruturas tributárias foram um pouco alteradas. Isso está começando a mudar em função da pandemia. Vamos ver o governo da Bolívia, de Luiz Arce, e o governo de Alberto Fernandes na Argentina, ambos aprovaram impostos emergenciais sobre grandes fortunas, né? E Petro promete fazer o mesmo na Colômbia. Claro, ele vai ter que negociar com o Congresso, onde ele não tem maioria. Isso é um problema para todas essas pautas, na verdade. Mas ele tem bastante legitimidade e apoio popular neste momento, né, a partir da sua posse em 7 de agosto, para, no começo do governo, tentar negociar essa pauta, que é muito importante para implementar os programas de justiça social e ambiental que ele pretende e para corrigir iniquidades históricas. Mas agora você tocou num ponto também importante, né, André, a questão de não ter a maioria no Congresso. Como é que deve se dar aí as negociações nesse campo? Bom, sobre isso, nós aqui temos bastante experiência, né, o PT nunca foi, né, mesmo no seu melhor momento, né, a primeira eleição do presidente Lula, o PT nunca foi uma força majoritária no Congresso, por exemplo, né, e o Pacto Histórico, embora tenha tido um desempenho histórico também, para as legislativas, em março desse ano, ele conseguiu
ser a primeira força, a primeira minoria da Câmara e a segunda do Senado, ou vice-versa, mas nenhum dos dois, nenhuma das duas câmaras ele terá maioria sozinho para governar, longe disso. Então, terá que fazer pactos com o centro, né, com setores do Partido Liberal, com setores centristas, para tentar isolar a direita mais radical, o ulibismo, né, e ter um ambiente de governabilidade, porque não nos enganemos, né, a gente ontem, evidentemente, dado os resultados, as forças de direita emitiram, na sua maioria, mensagens bem comportadas, né, até Álvaro Uribe Vélez fez isso pelo Twitter, mas não nos enganemos, a oposição será ferrenha. Ele mesmo, Gustavo Petro, antecipou isso no seu discurso. Então, talvez tenhamos uma oposição ferrenha. Agora, é importante que possamos dialogar, divergir dentro de um espírito de diálogo, né? Dentro de um espírito democrático. Lembremos que na Colômbia a vida política se resolve com frequência na violência, né? Ele mesmo se lembrou, foi preso, foi torturado, sofreu muitas ameaças de morte, inclusive nesta campanha, né? Então, não é algo menor que se institua um espírito de diálogo e nesse sentido, um acordo, né, de convivência, né, e entendimentos mínimos com os setores de oposição será fundamental. André, agora essa questão de não contestar, né, a vitória é um ponto importante também, né? Porque tem muitos presidentes, né, que já falam em contestar o resultado das eleições. Vide aqui o próprio presidente Bolsonaro, né? Isso também é um ponto também a destacar, André. Ah, sem dúvida, sem dúvida. Se você for ver, as últimas eleições na América Latina têm se decidido de maneira, na maioria dos casos, apertada, né? Com exceção, talvez, da Bolívia em 2020, em menor medida, Argentina. Se formos olhar todas as eleições, em 19, todas as outras eleições, Uruguai em 19, Equador, onde a direita ganhou. Em 2021, no Peru, nem se fala, em 2021, Pedro Castillo ganhou por menos de meio, sei lá, 0,5%, algo assim, né? No Chile foi uma diferença maior, 55 a 45, mas num clima de polarização muito grande. Então, o acirramento das disputas, aqui na Colômbia, 50,5, 4 a 47,3, ou seja, são eleições bastante acirradas, né? E nesse clima é muito importante que haja respeito ao resultado, né? Agora, nós temos aqui no Brasil um presidente que já antecipa que não reconhecerá um resultado em que ele perca. Isso é muito grave, né? E ele deveria aprender com seus colegas da direita colombiana, né? Nos quais, em grande medida, ele se inspira, como o Iván Duque ou o Álvaro Uribe Vélez, que, né, reconheceram, né? Gente ligada, historicamente, inclusive, ao paramilitarismo, né? A forças bastante violentas e autoritárias, mas dessa vez foram obrigadas a reconhecer, né, os resultados. Então, acho que esse é um sinal importante, né, das eleições colombianas para a região, para o mundo e para o Brasil. Agora, André, você já falou aqui da vice, né? A Francia Marques, né? Então, vamos aprofundar um pouquinho aqui, dar um destaque, né, para a mulher, né? Ela foi empregada doméstica, né? E ela é a primeira mulher negra a assumir o cargo aí de vice-presidenta da República, né? Isso é algo muito impactante para um país como a Colômbia, né? É bom lembrar, a Colômbia teve também bastante escravidão de populações africanas, assim como no Brasil, né? Inclusive com a formação de quilombos, também que eles chamam lá de palenques, né? Ela mesmo falou das populações palenqueiras, eles têm, assim como nós temos aqui populações quilombolas, na Colômbia também há muitas populações palenqueiras, né? Então tem uma população afrodescendente importante na Colômbia, e como você mencionou, ela foi empregada doméstica, mas enfim, foi mãe, né, aos 16 anos, mas conseguiu estudar, se formou em direito, né, advogada defensora dos direitos humanos, dos direitos da mulher, teve um protagonismo muito grande nas manifestações do ano passado, né? Na revolta social, protagonizada sobretudo pela juventude, né? Cali, região dela,
como eu mencionei, né, foi um dos epicentros do movimento e é muito, muito simbólico num país com uma política tão oligarquizada como a Colômbia, onde sobrenomes de família se sucedem há um século na presidência, que é uma mulher negra, uma ex-empregada doméstica, uma pessoa com essa origem social, né, de classe, racial, etc., chegue à vice-presidência. É muito, muito impactante. Né, e acho que ela terá um papel importantíssimo nesse governo, no sentido, inclusive, de fazer o diálogo com as bases sociais, com o movimento feminista, com o movimento, os movimentos de juventude, o movimento negro, indígena, camponês, etc. Exato, indígena, isso que você acabou de falar agora, né? A gente viu aí bandeiras, né? Eles carregando bandeiras, enfim, para comemorar essa vitória do Petro, né? Ontem, enfim, a gente está vivendo um massacre aqui no país, né? Aqui no Brasil, um massacre indígena mesmo. Enfim, tivemos aí casos recentes de pessoas assassinadas, né? Como o indigenista, né? Bruno Pereira, o jornalista inglês Dom Phillips. Enfim, a pauta indígena está muito, muito pesada aqui no Brasil e na América Latina. E eu queria que você falasse também a importância, né, dos movimentos indígenas, das populações tradicionais, né, as populações indígenas, essa vitória do Petro, o que significa também? Olha, realmente é muito importante, Marilo, porque nós fomos ver ontem na internet. Haviam vários vídeos mostrando, por exemplo, populações indígenas se mobilizando, né, descendo os rios em barcos, em canoas, para ir votar. Né? Às vezes, os seus postos de votação ficavam muito distantes das suas casas, mas as pessoas se mobilizando em grande quantidade para ir votar. Aliás, a Colômbia não tem voto obrigatório, né? O voto lá é facultativo, e, em geral, você tem um absenteísmo enorme. Esta eleição teve uma participação no segundo turno maior do que no primeiro e muito importante, sim, mais de 58% de participação. Né? É bom lembrar que se Petro teve mais de 11 milhões de votos, segundo colocado, né, Rodolfo Fernandes teve 10 milhões, ele teve mais votos, segundo colocado, do que o primeiro Ivan Duque na eleição passada. Então, os postergados, né, os subalternos, os excluídos da Colômbia, incluídos aí os indígenas, foram em massa votar. Isso não é para menos, porque, como eu mencionei, se nós formos combinar a questão do extrativismo mineral, que é muito importante na Colômbia nos últimos 20 anos, né, com a histórica expropriação de terras desde o período colonial, as populações indígenas estão no epicentro dos conflitos que marcam a sociedade colombiana e são vítimas de violência sistemática. Muitas das lideranças sociais assassinadas ano a ano na Colômbia, são dezenas por ano, dezenas, são indígenas, são líderes indígenas, sobretudo no sul da Colômbia, né? Tanto no Cauca como no Putumayo, que são historicamente regiões de conflito armado, né? Lideranças indígenas são mortas em grande quantidade, tanto é que a Colômbia chegou a ter, entre as suas várias guerrilhas, uma guerrilha indígena, né? O movimento Quintin Lame, né? Então, evidentemente, uma das bases sociais que se mobilizou para eleger, né, esse primeiro governo popular foram os movimentos indígenas, que têm expectativa agora de que seus direitos, que eles são constitucionalmente reconhecidos na Constituição Colombiana de 91, deixem de ser letra morta e passem a valer. Seu direito à terra, à água, aos meios de subsistência, à vida e ao respeito aos seus costumes, né, e às suas comunidades. Tudo bem. E, bom, um outro problema que o Petro deve enfrentar é a questão do desemprego, né? O desemprego lá está 11,1%. E a inflação também, 9%, esses dados, bom, ele é um economista e com essa visão toda social, a gente espera realmente que ele consiga, né, dependendo aí de acordos, né, com o Congresso, consiga mudar esse quadro, mas é um desafio para ele, né, André? Não, sem dúvida, a Colômbia, como toda a América Latina, foi muito atingida pela pandemia do coronavírus, né? A América Latina tem um peso desproporcional nas mortes em todo o mundo em relação ao seu peso na população mundial. Eu não tenho agora os dados de cabeça, mas
a região responde por uma quantidade desproporcional das mortes, e as suas economias, nossas economias, que são em geral economias primárias exportadoras, os produtos agrícolas, os produtos minerais, né, com mercados internos relativamente frágeis, né, e com um estado social mínimo onde ele existe, foram muito golpeadas. A Colômbia foi um dos países mais golpeados, não é por acaso que houve as grandes manifestações do ano passado. O governo Duque foi particularmente insensível, né, e tentou ainda aprovar pacotes tributários regressivos em meio a essa situação de descalabro social, né. Então, esse, sem dúvida, a emergência social, né, o desemprego, a fome, né, são na Colômbia, como serão no Brasil, pautas assim, urgentes para os primeiros meses de governo, né, tentar implementar medidas de choque, né, que garantam o aumento, a expansão rápida do emprego e da renda dos mais pobres. Não é fácil, mas será necessário tentar. Exato. Agora aqui, só fazer um link nesse finalzinho, minutinho final, André, vamos esperar aqui outubro, vamos ver como é que se, né, se configura aí o resultado das eleições aqui no Brasil, e vários governantes, né, de esquerda aqui na América Latina prometem, então, né, André, assim, em termos de um novo pensar sobre a América Latina, né? Não, sem dúvida, digamos, o clima na região é muito favorável à vitória de Lula, ainda que o eleitorado brasileiro, de regra, acompanhe pouco o que acontece fora do Brasil, e ainda mais na região, digamos, vitórias como essa aumentam o moral da tropa, né, do campo progressista no Brasil, ao mesmo tempo que abalam a moral, né, do lado contrário, né? Então, isso, sem dúvida, fortalece, né, a candidatura Lula, e ao mesmo tempo uma eventual vitória de Lula, numa situação inédita em que um país como a Colômbia, que sempre foi um bastião da direita, por exemplo, assim como o Peru, México, Chile, tem governantes mais ou menos progressistas, além de Argentina e Bolívia, que voltaram a ter, entre outros, cria um ambiente muito favorável, como há muito tempo não se via, para avançar na integração regional, para revitalizar o Mercosul, recriar o Unasul, que foi extinta pelos governos de direita, fortalecer a CELAC, que é a Comunidade de Estados Latino-Americanos, e rumar para uma integração, inclusive num patamar superior àquela que nós tivemos no ciclo progressista anterior. E por quê? Porque o mundo está em crise de uma maneira muito mais profunda, né? Quer dizer, o ambiente econômico favorável que havia nos governos de Lula, Chávez, Kirchner, Evo Morales, etc., não está dado, pelo contrário, um ambiente internacional extremamente turbulento, com guerra na Ucrânia, com uma reconfiguração profunda da geopolítica mundial, e, nesse sentido, a integração regional se torna ainda mais urgente para que a América Latina consiga se manter à tona nesse mar revolto, né? Então, toda a expectativa aí para as eleições de outubro, para que nós, quem sabe, no primeiro turno, consigamos vencer as eleições, né? Se não no primeiro, certamente no segundo, e para que esses resultados sejam respeitados, para que as Forças Armadas, para que o bolsonarismo entenda que o custo de não respeitá-las é insuportável para o país e para o mundo. André, a gente agradece aqui demais toda a sua análise a respeito aí da vitória de Petro na Colômbia. Si sepudo, né? Como eles estão dizendo, né? Exatamente, Marilu. Si sepode, si sepudo. E aqui também se poderá. Tá certo, André. Muitas graças. Muito obrigada pela sua participação. Forte abraço e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, Marilu, um abraço a você, sempre um prazer conversar contigo e com os ouvintes da Rádio Brasil Atual. Muito obrigada, prazer é o nosso, André. A gente falou aqui com o André Kais, o professor do Departamento de Ciência Política da Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Aqui você ouve as notícias que os outros não dão. Jornal Brasil Atual.